A caçada. Recarregar e mobilizar. Torpe se apresentando. Jogo de armas. Já era. Bom impacto. Ameaça destruída. Crashing. Eliminado. Crashing. Eliminado. Crash abatido. Firebrand virou presunto. E fique aí. Crash inimigo no chão. Crash inimigo. Crash abatido.
Ameaça batida. Sobrou pra você. O Crash caiu. Matei. Já era. Crash inimigo no chão.